Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Eu repito, quando falamos em investimento ferroviário, o investimento ferroviário demonstra um desinvestimento e um abandono da ferrovia nos anteriores governos, nos últimos anos. E este abandono, neste momento, está a ser inteiramente recuperado. Estamos a falar de obra em execução, em obra que está no terreno. Mesmo a questão de Aveiro-Salamanca, de Aveiro-Mangualde, consta do PNI, do Programa Nacional de Investimentos, a apresentação da nova candidatura para a construção deste corredor. O que interessa é olhar para a obra no seu todo. Estamos a falar de um plano de 2 mil milhões de euros. Repito que está em execução 40%. Se eu quisesse dizer que é virtual, estaríamos a dizer que estaria 100% em execução. Não é o caso. 40% está em obra. 40% está em obras e não conta com o projeto. A questão da bitola é muito clara. 87% da rede, nós estamos a falar de uma rede, da rede espanhola, são 12 mil quilómetros de rede ferroviária, em que 10.500 quilómetros é em bitola ibérica. Todo o investimento em Portugal só pode ser feito em estreita coordenação com Espanha. Caso contrário, nós ficaríamos numa ilha ferroviária e é isso que não podemos permitir. E mais, e repito, quando falamos em investimento ferroviário, este investimento ferroviário não se nega que no futuro estejamos preparados em estreita articulação com Espanha, repito, em estreita articulação com Espanha, migrar a bitola. Mas neste momento seria totalmente irresponsável assumir uma obra de investimento ferroviário numa bitola que, neste momento, para Portugal é uma miragem, porque sob pena de estar numa ilha ferroviária. Quero terminar, Sr. Secretário de Estado, se faz favor. Muito obrigado.